Vai, meu amigo bagaço. Mais um início de noite aí. Mais um dia abençoando. Operador Breck aí na sua CBT. Fazendo aquele belo serviço aí, ó. Quem bota botando é ele, né, meu amigo? Aí é talento. Mais um carregamento sendo apresentado com sucesso. Nos abençoando. É a Brejeira 19, é o que liga. Café moral. Valeu, valeu, Breck. É o Breck. Quem bota feja é ele, moço. Você meteu a pala na mão dele, ó. Remata seu serviço aí.